E troveja, e o Nene tá sem material e o seco velho. E nós estamos aí. Onde é que nós estamos, Nene? É, aqui é o Ibicuí? Porto Xavier. Chegamos aí no Rio Ibicuí, em Porto Xavier. Né? No Rio Ibicuí, aqui em Porto Xavier. Ah, e vamos tentar pegar uns amarelos aí, gurizada. Falou! Olha a bundinha do seco ali, ó, na câmera de ré. Tentando soltar o barco, não consegue, ó. Dá uma reboladinha, seco! Que tal, hein? Fazer a boia. Será que tem espinho nessa merda? Acho que não, né? Ai. Será que tem um espinho? Secou, véi? Pra baixo todo santo ajuda. É o que eu vim buscar, né? Ah, mas pra cima o bicho pega. Aí, gurizada. Escapou. Olha isso. Cara, tem que destravar tua carretilha. Deixa que eu vou regular as carretilhas. Por que? Como assim destravar? Tô muito travado. Tá louco? Fiatão. Foi, tá aqui, cara. Só que disse ele corre pra ele. Vou poitar. Mete a poita aí. Vamos poitar, tirar foto no barco mesmo. Mas vê, eles vão ver igual nos botar no barco. Tirar na frente deles igual. Ei, vai escapar. Tá só pelo lado. Tá só pelo lado. Filhinho da putinha. Fiatão. E aí, gurizada? É uns 4, 5 quilinhos, cara. Aí, seco, velho. Conheceu os dourados do Jacuí? Ah, esse daí do Jacuí. Aí, ó. É brabo, gurizada. Tem mais pescador no rio. A gente tem que segurar que olha o cachorro. A gente tem que pegar o peixe e sair ligeiro pra tentar tirar uma foto antes dos caras verem. Vai navegar, meu filho? Galo, velho.